Boa noite a todos os senhores e as senhoras. Invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene. E convido para compor a mesa as seguintes autoridades: prefeito, excelentíssimo senhor prefeito municipal de Canoinhas, senhor Gilberto dos Passos. Convido para compor a mesa, excelentíssimo senhor vice-prefeito municipal da cidade de Canoinhas, senhor Renato Jardel Kurstinski, popular Pique. Convido para compor a mesa, excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Canoinhas, vereador Vilmar Sudoski. Convido para compor a mesa, excelentíssimo senhor deputado estadual da cidade de Canoinhas, nascido em Canoinhas, médico, amigo, representante oficial dessa terra, eminente deputado Antônio Aguiar. Convido para compor a mesa, eminente deputado, primeiro secretário da mesa, Assembleia Legislativa, deputado Kennedy Nunes. Convido para compor a mesa, nosso delegado de polícia de carreira, deputado estadual, eminente deputado estadual, que nasceu em Canoinhas, Maurício Skudilac. Excelentíssimas autoridades, senhoras, senhores, a presente sessão solene foi convocada por solicitação deste deputado e do deputado Antônio Aguiar e aprovada por unanimidade pelos demais parlamentares, em comemoração dos 106 anos de emancipação político-administrativa do município de Canoinhas. Neste momento, teremos a execução do hino nacional. Pátria amada, os filhos
Deus deixe sua vez mais gentil, pátria amada Brasil. Deitado eternamente nesse esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras o Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Porque a terra mais arriba, Deus dos sonhos lindos, campos tem mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. A pátria amada, toda a graça salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo, um lábaro que sentas estrelado, diga o verde louro desta flor, mas no futuro e glória do passado, os seres da justiça clara forte, verás que o vinho teu não foge a luta, nem tem ninguém te adora a própria morte. Registro com satisfação a presença do excelentíssimo senhor prefeito municipal do município de Três Barras, Luiz Chemoguiri. Seja bem-vindo. Também registramos a presença do delegado regional de Polícia Civil de Canoinhas, senhor Rui Orestes. Secretário Executivo da Agência de Desenvolvimento Regional de Canoinhas, Aloísio Francisco Salvati. Secretário de Desenvolvimento Econômico do município de Canoinhas, Paulo Machado. Secretário do Meio Ambiente do município de Canoinhas, senhor Hilário. Secretário Municipal de Assistência Social, Cíntia Aguiar. Secretário de Educação do município, professor e vereador Osmar, supervisor da Secretaria de Obras do município de Canoinhas, Nilson, secretário da Administração e Esporte de Porto União, coronel Miguel, vice-prefeito da cidade de Porto União, que comemorou há poucos dias seu centenário, empresário e amigo Percy Stork. Excelentíssimo senhor vice-presidente da Câmara de Vereadores do município de Canoinhas, coronel Mário Renato Erzinger. Senhor vereador de Canoinhas, Chico Mineiro. Senhor vereador de Canoinhas, Ivan Gomes da Silva. Senhor diretor da Unidade Regional Norte da Fiesc, SESI, Daniel José Tencini. Neste ato, representando o presidente da Fiesc, Dr. Glauco Corte, diretora-geral da Fiesc Campus Canoinhas, doutora Maria Bertilha. Senhor deputado estadual no período de 1994-98, de 2010-2014, deputado federal, período de 1998-2002, amigo de Joinville, sua esposa é natural aqui de Canoinhas, Marília. Eni Voltolini, seja bem-vindo, prazer tê-lo aqui, sempre deputado Eni Voltolini. Presidente do Rotary Clube de Canoinhas, Lorival Stein. Presidente do Cinde Madeira, Norberto Luiz Fuque, seja bem-vindo. Presidente do Sicoobi, Francisco Greselli. Vereadora do município de Canoinhas, Norma Pereira. Ex-prefeito de Canoinhas, José
João Crempos. Ex-comandante-geral da Polícia Militar do Estado, Coronel Ademir Anton, seja bem-vindo. Secretário da Habitação do município de Canoinhas, Célio Galeschi. Neste momento, convido para fazer uso da palavra, também proponente desta sessão, deputado Antônio Aguiar. A nossa saudação ao prefeito municipal de Canoinhas, Beto Passos, ao vice-prefeito Pique, aos deputados Kenny Nunes, ao deputado Skudlark, e especialmente saudar o presidente da Câmara, Vilmar Sudowski, em seu nome, saudar todos os vereadores aqui presentes. Saudar as entidades aqui presentes, Associação Comercial, que eu vejo, vejo a POCA, vejo o Rotary, vejo o Lions, vejo as autoridades militares, comandante Araújo, o nosso delegado Rui, vejo os nossos representantes da imprensa, Rádio 98, Rádio Clube, em seus nomes quero saudar toda a imprensa, saudar a PAI, que vejo agora também. Enfim, a nossa saudação a todos vocês, aqueles que participam dessa jornada importante que estamos vivendo em Canoinhas, uma jornada em que os secretários, a comunidade e vocês que estão aqui nesse momento fazem a diferença. Diferença para a nossa Canoinhas, que na sua história teve três nomes. Terra de Santa Cruz, teve o nome de Ouro Verde, de 1923 a 1930, e depois Canoinhas. Canoinhas é, sem dúvida, o nosso orgulho, a nossa terra, e nós temos o sentimento de bairrismo pela nossa região, especialmente hoje, nesses 106 anos de emancipação política do município de Canoinhas. O poder público, sem dúvida nenhuma, se faz presente, diferente de outros prefeitos que fizeram. O nosso prefeito Beto Passos, ele se faz presente na comunidade. E se faz presente não só nos eventos, mas representando com galhardia o município de Canoinhas, junto com o vice Renato Pique. Nós temos, nesse centenário, e tivemos os 100 anos do Colégio Manuel da Silva Quadros, essa escola que nós pertencemos, juntamente com a Marilda, a esposa do deputado Voltolini, que não esteve presente, sentiu sua falta lá, mas citamos o seu nome, Marilda. A Marilda sentou no banco do meu lado, quando fiz o primário em Marcílio Dias. Então, hoje é dia de contar a história, né? Mas a história de Canoinhas, ela é muito rica e muito grande. Nós queremos, sim, que continue o crescimento e o desenvolvimento da nossa região. E, para isso, nós precisamos do empenho dos empresários de Canoinhas, que nunca negaram a sua maneira de trabalhar e defender os seus interesses na terra de Canoinhas. Dizer para vocês que é um orgulho representá-los na Assembleia Legislativa. Assembleia Legislativa, que aqui também é representada pelo deputado Kennedy Nunes, que faz membro da mesa da Assembleia Legislativa. Dizer para vocês que eu estou no quinto mandato na Assembleia Legislativa, quase 15 anos representando o Planalto Norte, representando Santa Catarina e representando a nossa Canoinhas. Nesses tempos difíceis que nós vivemos na política, nós temos que falar para vocês. São 15 anos de não ter uma mancha sequer na política, de poder falar para vocês em honestidade.
e de falar para vocês em caráter, e falar para vocês em solidariedade. Nós representamos, sim, a saúde. Como médico não podia ser diferente. E a nossa saúde, no município de Canoinhas, nesses 15 anos, mudaram, sim. E mudaram para melhor. Com ressonância magnética, tomografia computadorizada, o nosso credenciamento da UTI e novidades que vêm aí, estamos até trovando. Quero dizer para vocês que a importância de nós, na Assembleia Legislativa, fazer com que o Hospital Santa Cruz se tornasse a importante unidade hospitalar que é hoje, teve, sim, sem dúvida nenhuma, o nosso dedo em todas as decisões. Dizer para vocês que nós estamos imbuídos de continuar ajudando o nosso hospital, de continuar fazendo com que a nossa saúde seja prioridade. Falam em crise na saúde, no Estado. Existe, sim, uma crise financeira, mas não uma crise de trabalho, não uma crise de responsabilidade. Os doentes são atendidos, sim, principalmente na emergência. Nas emergências médicas, Canoinhas e região está muito bem atendida e sempre foi muito bem atendida. Então, nós temos que, nesse dia de hoje, ficar alegre, ficar otimista e dizer a vocês que nós nos orgulhamos de ser canoiense, de ter nascido em Marcílio Dias e de dizer para vocês, com toda a alegria e todo o nosso entusiasmo, viva Canoinhas! Obrigado. Convido para fazer uso da palavra o eminente deputado Maurício Scudillac. Queria dar uma boa noite a todos e todas, agradecer a Deus esse momento especial. Queria saudar o presidente dessa sessão, meu amigo, deputado Darcy de Matos, um batalhador aí pelo Estado, pelo Norte, pelo Planalto. Saudar meus colegas deputados aí, o Kennedy e o Aguiar, dois grandes lutadores na Assembleia Legislativa. Saudar o prefeito municipal, Beto Passos, o Pique, vice-prefeito, o nosso presidente da Câmara de Vereadores, em nome dele saudar o coronel Mário e todos os vereadores aqui presentes, dizer que hoje é uma sessão de homenagens, de reconhecimento da Assembleia Legislativa para com a nossa Canoinhas. E eu... Nós temos as sessões lá, terça, quarta e quinta. Normalmente, quinta-feira, eu saio no roteiro já visitar os municípios, visitar o estado de Santa Catarina. Passo muito aqui. Talvez tenha até alguma dívida, porque hoje eu saí de Balneário Camboriú, prefeito Beto, fazendo uma retrospectiva na minha cabeça. Eu nasci aqui em Canoinhas, ali perto do extinto viaduto. A casa que eu nasci ainda existe ali. Estudei no Almirante Barroso, estudei no Santa Cruz, estudei no Colégio Comercial. Vejo o Silas lá no final. Lembro sempre do Zaide Emiliano Seleme, dessas pessoas assim. Vim fazendo uma retrospectiva. Eu era filho de sapateiro. Eu perdi o meu pai quando eu tinha 11 anos de idade. Minha mãe, alguns talvez não lembrem, era a dona Juventina do Besque. E eu trabalhei, eu engraxei sapato ali no bar do Teodorovis. Daí o Teodorovis melhorou, colocou sorveteria, eu passei a vender picolé, né? Evoluí junto com ele. Né? Trabalhei no Foto Ego, na Gráfica Santa Cruz. Entreguei o jornal Barriga Verde por 2, 3 anos. Tinha Barriga Verde era do PMDB e o Correio do Norte era da Arena. Né? Lembro até hoje. Lembro com carinho que eu gostava de jogar futebol no interior.
E para jogar futebol no interior, o caminhão, com todo mundo em cima, Kenneth, saía pelas 8 horas. Então, eu tinha que entregar o jornal até as 8. O jornal ficava pronto na sexta ou no sábado de manhã. Mas o Búrigo não deixava entregar no sábado, porque a data do jornal era de domingo. Tá? Daí tinha que entregar no domingo. Como eu gostava de jogar futebol, às vezes tinha que levantar às 5 horas da manhã para entregar. E eu lembro do povo bom de Canoinhas, porque eu saía entregar o jornal e lembro que quando era Páscoa, Natal, Ano Novo, quase metade daquelas pessoas que recebiam o jornal me esperavam no portão para me dar um chocolate, para me dar um presente de Páscoa ali, quando eu vinha no domingo de manhã fazer aquela entrega. Eu não pedi muito a Deus. Eu queria, como a gente disse, ser feliz com a casinha, com muro e portão. Aí eu passei, eu trabalhava no Tokarsk e passei no concurso para delegado de polícia, passei no vestibular em Itajaí. Fui para Itajaí, vejo meus colegas da Polícia Militar, colega Rui da Polícia Civil. Fui para Itajaí, deputado Darcy, fiz a faculdade e eu acredito muito em Deus, nada é por acaso na vida da gente. Nós estarmos aqui hoje, tudo tem um porquê. Eu terminei a faculdade, pronto para voltar para Canoinhas, para advogar, e eu pensava em ser vereador, não sei porquê. Devo ter visto uma boa ação de um político daquela época, um vereador, lembro do Clempos ainda, do Açougue, lembro do Haroldo Ferreira, nosso ex-deputado, que escreveu o meu discurso de orador do Colégio Comercial, que eu fui orador da turma de segundo grau. Lembro do Carvalho, que, quando a minha mãe ficou viúva, algum desses políticos arrumou um serviço para ela no BESC como servente. Depois ela se aposentou como caixa. E eu queria advogar e ser vereador aqui na minha Canoinhas. E, no último mês de faculdade, uns colegas chegaram e disseram, Maurício, vamos fazer concurso para delegado? É bom, ganha bem, e outras mentiras. E eu fiz o concurso, estudei junto com aqueles amigos lá, e só eu passei no concurso. Então, vê se não era para aquelas pessoas mudarem a minha vida. E aí eu passei no concurso e digo, agora sim, vou ser delegado de Canoinhas. Né? Ia ser ruim, porque recém-piazão, jogava bola aí com a turma do Benfica, do Palmeiras, do Botafogo, São Bernardo. Digo, mas vou para Canoinhas ser delegado. Mas daí não entrou vaga. Não entrou vaga nem para Canoinhas, nem para Porto União e nem para Mafra. E aí eu tinha recém-casado, ela era de São Miguel do Oeste, eu fui para lá. Tá? E a vida deu voltas, eu tive felicidade de ser diretor de polícia, diretor de combate ao crime organizado do Estado de Santa Catarina, ser chefe de polícia do Estado. E aquilo que eu pedi a Deus, para voltar para Canoinhas como vereador e advogado, ele me deu muito mais. Pude voltar aqui como chefe de polícia, pude agora voltar aqui como deputado estadual. Então, eu hoje vinha pensando, eu tenho meu pai, minha avó, meu avô, meus tios, Skudlark, o Bernardo Skudlark, ali enterrados em Marcílio Dias. Cada vez que eu passo aqui, eu passo, ou a última vez foi no Bruda comprar vela, mas eu sempre vou naquele armazenzinho que tem de frente à igreja lá em Marcílio Dias, compro uma caixa de vela, ela já me conhece, compro uma caixa de fósforo e vou lá no hospital e faço minhas orações pedindo pelos meus familiares e pedindo que eles nos iluminem nessa caminhada. Talvez não fiz tanto por Canoinhas, quando devia ter feito. Me considero em dívida até. Até porque nós tínhamos o Aguiar mais atuante aqui, também meu conterrâneo, e a gente é muito ético nessas coisas. Mas eu acho que, principalmente, o governo do Estado está devendo muito para Canoinhas. Canoinhas não podia ter perdido o Emosque daqui.
Canoinhas, que teve o maior doador de sangue do Brasil, do mundo. Canoinhas não pode ter que colocar numa ambulância ou numa van os seus doentes para ir fazer hemodiálise em Mafra. Eu conversei com o Vanderlei Wojtyszek, que faz isso. Saí 3 da manhã aqui, chega uma turma lá, a van volta, pega outro grupo, vai para lá, daí traz o primeiro, volta. Canoinhas não merece isso. Eu recebi essa semana do Delbi e do Rafael, da companhia Canoinhas, os 800 mil de dívida do governo do Estado para o Hospital Santa Cruz. E eu fiz um pedido de informações para o governo dizer quando que vai colocar em dia. Porque, segundo eles, agora vai começar a atrasar salário. Porque atrasar 100 mil, 200 mil, são 8 parcelas de 100 mil que estão atrasadas. Então, se eu estava um pouco, estou em dívida e muito, e acho que nunca vou pagar, porque Canoinhas me deu, mas quero dizer, Biluca às vezes me liga, faz uma entrevista, é momento de nós repensarmos a nossa Canoinhas, de ter recordações daqueles que tanto fizeram pela nossa história, mas cobrar aquilo que é direito do nosso povo e da nossa gente. É um momento festivo hoje, porque o objetivo do deputado Darcy foi homenagear Canoinhas no pedido dessa sessão. Mas nós todos não podemos também nos calar entre as dificuldades que estamos enfrentando e aquilo que o Estado talvez poderia dar uma atenção melhor para a nossa querida Santa Cruz de Canoinhas, que eu sei até hoje o hino de cor, que eu tive a honra de ter sido coroinha sacristão do Frei Henrique Miller, que depois eu encontrei ele com o bispo, como bispo, Dom Henrique Miller, lá de Joaçaba. Né? Então, toda essa história que se mistura dos políticos que trabalharam, daqueles que fazem a história e dessa nova leva de políticos e de lideranças que a nossa cidade tem. Eu tenho muito orgulho de ser canoinhense, por eu ter ficado os primeiros 19 anos da carreira em São Miguel do Oeste. Muita gente pensa, Vilmar, que eu sou Miguel Oestino, mas eu digo com orgulho que sou canoinhense e que tenho uma história aqui construída. Então, queria deixar agora só esse abraço a cada um dos canoinhenses e o compromisso de cada deputado que está aqui de fazer o melhor possível pela nossa terra nesse momento de tanta vergonha, de tanta corrupção, onde aquela maioria da Lava Jato diz para os seus psicólogos e para os seus médicos, eu estava lendo as reportagens sobre isso, que a única coisa que eles queriam hoje era poder olhar para os seus filhos, era poder entrar num restaurante, é poder entrar aqui num clube cheio de gente e olhar as pessoas de frente. Eu não sei o que é que esses caras querem, ser o mais rico do cemitério, acho. Não sei se resolve ser o mais rico do cemitério. Tem que ser o mais rico de história, dos seus familiares, dos seus filhos. Como é bom ver a família do Eni Voltolini aqui e saber que se orgulha de uma pessoa que fez tanto por Santa Catarina e que ainda faz. Então, nós, políticos, temos que mudar essa história que esse país está passando e fazer com que a nossa maior riqueza seja, sim, poder andar de cabeça erguida, entrar em qualquer ambiente e cobrar tendo o respeito de qualquer pessoa. Deus ilumine a todos. Estou muito feliz. Parabéns, Canoinhas. Receba a nossa homenagem. Nesse momento, concedo a palavra para o primeiro secretário da mesa da Assembleia Legislativa, deputado Kennedy Nunes. Boa noite a todas e a todos, cumprimentando o presidente desta sessão, o deputado Darcy de Matos e o meu grande amigo pessoal, o prefeito Beto. Peço
a gentileza de cumprimentar a todos que já foram nomeados. E também preciso fazer duas referências especiais ao meu amigo Eni José Voltolini, é a marido desse casal que a gente tem o prazer de tê-los lá em Joinville também, que sempre vieram e lembram dessa terra. E o meu amigo pastor José, o pastor Wilson José Dias, que é o pastor da Assembleia de Deus aqui, ao qual, antes de vir aqui, passei lá para pedir a sua bênção para chegar aqui. Eu estava ouvindo as histórias aqui, e é tão legal, né, a gente lembrar essas histórias. E uma cidade é feita de histórias, de heróis, de pessoas que deram as suas vidas, mas hoje eu queria pedir licença a vocês, que eu queria homenagear uma pessoa. Essa pessoa, ela acorda cedo, dorme tarde, dá duro o dia inteiro. Quando acorda de manhã, tenta buscar em si algum motivo para continuar lutando. Parece aquela plantinha que nasceu entre os espinhos e que ela vai desviando dos espinhos para tentar chegar ao ar livre. Dentro de tanta informação ruim que a gente tem recebido nos últimos dias, mas essa pessoa merece a minha reverência nessa noite, porque às vezes, anônima ou não, essa pessoa continua escrevendo a história de Canoinhas. E a minha reverência vai para você, que está escrevendo atualmente essa história da belíssima Canoinhas. A minha reverência para todos vocês que merecem o aplauso nos 106 anos de Canoinhas. Parabéns. Neste momento, convido o mestre de cerimônias para proceder à nominata dos homenageados desta noite e convido os deputados para seguir até a frente da mesa de autoridades para que nós possamos proceder à entrega. Neste momento, o Poder Legislativo catarinense, em sessão solene, presta homenagem ao município de Canoinhas pela passagem dos seus 106 anos de emancipação político-administrativa. Canoinhas foi fundada em 1888 como Santa Cruz de Canoinhas. Tornou-se distrito em 6 de dezembro de 1902 e, separada de Curitibanos em 12 de setembro de 1911, foi o centro da guerra do Contestado entre 1912 e 1916. Há 106 anos, Canoinhas tornava-se município, terra de gente aguerrida que escreveu páginas na história do Estado. Capital da erva mate, princesa gentil do Planalto, dos imigrantes que forjam sua tradição e hospitalidade. Convidamos os senhores deputados Darcy de Matos, Antônio Aguiar, Kennedy Nunes e Maurício Skurdilak para fazer a entrega das homenagens. O município de Canoinhas está completando 106 anos de emancipação político-administrativa e nada mais justo do que homenagear o Poder Executivo como forma de reconhecimento por tudo o que faz pelos canoienses. Convidamos para receber a homenagem o excelentíssimo senhor prefeito municipal de Canoinhas, Beto Passos. O município precisa de leis e fiscalizadores para crescer e se desenvolver. É como forma de reconhecer o trabalho dos defensores do povo canoiense que o legislativo também deve estar entre os homenageados.
Convidamos para receber homenagem o presidente da Câmara de Vereadores do município de Canoinhas, excelentíssimo senhor Vilmar Sudoski. A história de Canoinhas está completamente ligada à erva mate, tanto que o município já foi chamado de Ouro Verde e é reconhecido como a capital da erva mate. Homenagear esta entidade é a maneira de reconhecer a importância de toda a cadeia para o município. Desta forma, convidamos para receber homenagem o representante do Sindicato da Indústria do Mate no estado de Santa Catarina, Sindimate, o senhor Luiz Mário Dranca. Há 57 anos, o 3º Batalhão da Polícia Militar trabalha por pessoas do bem, para o bem das pessoas em Canoinhas. Nas fileiras da instituição, passaram e estão homens e mulheres que lutam para garantir a paz e a tranquilidade do município. Convidamos para receber a homenagem o representante do 3º Batalhão da Polícia Militar de Canoinhas, senhor tenente-coronel João Marco Dabrowski de Araújo. Estes bravos homens merecem todo o nosso reconhecimento, pois são profissionais que preservam a vida e os bens alheios. O município expressa sua gratidão a eles por sua coragem em arriscar a própria vida para salvar a de outras pessoas. Convidamos para receber a homenagem o representante do 9º Batalhão de Bombeiro Militar de Canoinhas, senhor primeiro-tenente Nauro Ricardo Mick, subcomandante do 9º Batalhão. A Polícia Civil, por meio da apuração de crimes e contravenções realizadas com muita investigação, tem como missão agir na defesa da sociedade e preservação da ordem pública, promovendo e participando de medidas de proteção à sociedade e ao indivíduo, e é por isso que merece ser homenageada. Por sua valorosa contribuição em prol do bem-estar, tranquilidade e segurança da população, convidamos para receber homenagem o representante da 22ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Canoinhas, senhor delegado regional Rui Oreste Kushner. O objetivo desta entidade é prestar atendimento psicossocial gratuito às pessoas acometidas de câncer.
por sua nobre contribuição por meio do voluntariado, coordenando e promovendo ações com comprometimento, ética e humanização que contribuem para a prevenção do câncer em Santa Catarina, convidamos para receber a homenagem a senhora presidente da Associação dos Pacientes Oncológicos da região de Canoinhas, APOCA, senhora Ernestina de Lima Gonçalves. Por sua relevante contribuição no compromisso de proporcionar atendimentos de reabilitação, saúde e assistência social, direcionados à melhoria da qualidade de vida de pessoas com deficiência física e sensorial, convidamos para receber a homenagem o representante da Associação Catarinense de Deficientes, ACD, senhor presidente Edivaldo Gonçalves Padilha. Por sua elogiável contribuição no compromisso de proporcionar atendimentos de educação, saúde e assistência social direcionados à melhoria de qualidade de vida de seus alunos, convidamos para receber homenagem o representante da Associação de Pais e Amigo dos Excepcionais de Canoinhas, a PAI, a senhora presidente Joana Raquel Seleme Mioto. Dando continuidade à solenidade, o Parlamento Catarinense fará entrega de certificados às entidades e personalidades pela dedicação e contribuição à comunidade canoiense nesses 106 anos de história. Convidamos para receber os certificados o senhor presidente da Fundação Universidade do Contestado, Ismael Carvalho. Neste ato, representando a presidente da Universidade do Contestado, a magnífica reitora Solange Esprandel da Silva. O representante da Câmara de Dirigentes Lojistas de Canoinhas, senhor presidente Cirineu Novak. Convidamos o representante da Associação Empresarial de Canoinhas, senhor Alfredo Lange Escutetos.
a Rádio Clube de Canoinhas, Senhor José de Cubas Batista. Convidamos o representante da Rádio 98 FM, senhor Marcos Antônio de Carvalho. Para a próxima entrega, convidamos para participar o senhor vice-prefeito da cidade de Canoinhas. Pelo jornal Correio do Norte, convidamos as senhoras Marilda Panglatz Votolini e a senhora Carmen Regina Panglatz. Por favor, vice-prefeito, permaneça, por favor. O Jornal Diário do Planalto, senhor Victor Schulka. Convidamos para fazer parte da entrega o senhor, o excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Canoinhas. Pela Fricasa Alimentos, Sociedade Anônima, convidamos o senhor Antônio Jäger. Pela Fricasa Alimento, o representante do Hospital Santa Cruz de Canoinhas, senhor Arthur Burgar. Para brilhantar mais ainda a nossa entrega, convidamos o prefeito de Canoinhas. Por favor, prefeito. Para a homenagem pela Paróquia Evangélica de Confissão Luterana de Canoinhas, convidamos a senhora pastora Maíse Catieno Daim. Thank you.
Pela paróquia Santa Cruz de Canoinhas, senhor padre Valmor José de Deus. O representante da Igreja Assembleia de Deus de Canoinhas, senhor pastor Wilson Dias. A paróquia ucraniana de Canoinhas, senhor Daniel Horodesky. Convidamos ainda para receber os certificados as seguintes personalidades: senhor Aristides Malon. O senhor Rafael da Silva, neste ato representado pela senhora Sônia Maria Zatar da Silva. Convidamos o senhor Vadeco Koschen. Convidamos o senhor Leodonis Koller. Convidamos o senhor Dorcélio Dante Crestani.
Agradecemos às excelentíssimas autoridades pela entrega das homenagens. Esta sessão está sendo gravada e será transmitida durante a semana pela TV AU. Muito obrigado. Convido para fazer uso da palavra, em nome dos homenageados, a senhora presidente da Associação dos Pacientes Oncológicos da região de Canoinhas, APOCA, senhora Ernestina de Lima Gonçalves. Boa noite a todos e a todas. Não sou uma oradora, mas sou uma canoense com muita felicidade, né, que nasci aqui no Hospital Santa Cruz, quando ainda era um hospital pequeno, né? E então eu sou muito feliz de morar numa cidade tão acolhedora, com gente tão boa. Então eu só quero agradecer a homenagem. Não mereci, mas é um compromisso a mais, e eu quero dizer ao Beto, a todos vocês, ao doutor Aguiar, que o doutor Aguiar até é o padrinho da POCA, ele e a dona Marilu. O Beto é nosso amigo particular há muitos anos, né, Beto? Então, quero agradecer a todos vocês, aos senhores deputados, e pedir para vocês apoio para a saúde, que nós da POCA sofremos muito, que é muito sofrido, é muito demorado, tem que dormir com o inimigo. Eu que passei por isso, sei que a demora é fatal. Em nome de mais de 3 mil pacientes que nós temos cadastrados na POCA, mas a base de 450 que precisam de um tudo. São pacientes carentes. Há muito tempo, também, eu fiz o curso de enfermagem, trabalhei no Hospital Santa Cruz, muitos anos, com o doutor Aguiar. Fizemos muitos partos juntos. Depois, eu fiz o curso de parteira. Eu acho que eu trouxe mais de 2 mil crianças. Então, eu me sinto, assim, honrada. E aqui eu vejo, como a doutora Guilherme falou, vejo muito dos nossos anjos que nos ajudam. Nós sofremos muito porque tem muitos pacientes que são que fazem uso de sonda. Cada lata de sustagem, aonde você for comprar, é R$50. Cada paciente é uma latinha por dia. Façam a conta quanto que dá no final do mês. Esses são pacientes que precisam de um tudo, desde um sabonete, desde um shampoo, desde o doutor Marcos Susenbach, que é o nosso cancerologista, que era um sonho da POCA ter um médico na nossa área. E, graças a Deus, que Deus mandou, agora estamos precisando de uma sede nova para melhor qualidade de vida para os nossos pacientes. E nós contamos com vocês, que vocês têm a caneta e tal, e coisa aí, né? Que podem fazer alguma coisa pela APOCA, né? É isso aí. Então, é ajudar, porque nós, na verdade, não temos, assim, um recurso que a gente possa contar. A gente só pode contar com a solidariedade dos nossos canoenses. Então, muito solidário, nossos canoenses ajudam bastante. Precisamos de ajuda para ajudar melhor os nossos pacientes. Não tem nenhum rico na POCA.
só tem pacientes bem carentes. E, infelizmente, eles precisam de tudo. Quando o doutor Marcos manda internar, não tem nada, nem um pijaminha, nem um chinelinho, nem uma meia. A gente se emociona com isso, porque nós temos pacientinhos pequenininhos que nasceram com câncer, e a gente tem que dar tudo para eles, desde um leito diferenciado, precisa de fraldas, precisa de roupas, de tudo. O que aparece no bazar, a gente entrega para os pacientes. A gente não vende nem toalhas, não vende pijamas, não vende roupas de cama, porque o que vier é para o paciente, que a gente precisa. Muitas vezes, agora, no inverno, a gente chegava nas casas para fazer a visita domiciliar, para ver o que ele estava precisando. Então, lá, magrinho, encolhidinho, deitado em cima de trapos, cobertos com trapos. São seres humanos, são seres nossos irmãos, que nós somos todos irmãos, né? E por enquanto, a gente está vivendo de doação e da ajuda de Deus. Então, eu quero parabenizar Canoinhas, que eu sou uma canoense, e muito obrigada a todos que nos ajudam. Continuem ajudando, que a gente sempre precisa. A gente não sabe o dia de amanhã. Ajude alguém que a recompensa vem. Então, estou me sentindo importante hoje. É muito bom ser importante, mas é muito mais importante ser bom. A gente tem que ser bom sempre e ajudar os outros sempre. É lá que está escrito na Bíblia. E nós não precisávamos de homenagens, né? O que a mão direita faz, a esquerda não precisa ficar sabendo. Mas é um compromisso a mais, é sinal que o nosso trabalho está sendo bem feito. E o nosso lema é transparência, honestidade e simplicidade. Quero agradecer a minha equipe que aí está, agradecer a minha filha, que está aí com os meus netos. Vem aí mais um netinho. Então, eu sou uma mãe feliz. Eu tenho 6 filhos e 5 netos, vem vindo 6º. E eu estou muito feliz e eu gosto muito de morar aqui. E aqui eu tive meus filhos, e aqui eles se criaram, e aqui eles estão todos bem, graças a Deus. E muito obrigado. Agradeço a todos vocês, ao Beto, ao Vilmar, doutor Aguiar, seu Darcy, né? Seu Kennedy, que já fez uma visita para a POCA, e seu Maurício, a todos vocês que aqui estão. Olhem pela POCA. Eu não estou dizendo para vocês olharem pela POCA. Olhem por todas as pessoas necessitadas. É elas que precisam de nós, de vocês, principalmente. Nós fazemos nosso trabalho, mas precisamos da ajuda de vocês. Para fazer um bom trabalho, precisa da ajuda das pessoas. A união faz a força, né? Nós, com o nosso trabalho, vocês ajudando. O doutor Aguiar sempre ajudou, o Beto sempre foi um amigo da POCA, né? Mas a gente quer agradecer de coração a todos vocês. Muitas alegrias, muita prosperidade, e sejam assim, políticos bons e honestos. Porque aquele dinheiro lá que estava lá, naquelas malaradas todas, podia vir para a saúde. Muito obrigada, parabéns, Canoinhas, parabéns a todos vocês, que eu vejo aqui muitos anjos que nos ajudam, né, as nossas empresas, tem algumas empresas que também ajudam. E o que tiver sobrando na tua casa, pode levar para a POCA, porque lá a gente precisa de um tudo. A gente aceita tudo e tudo é bem-vindo. Muito obrigada, Deus que ajude, Deus abençoe a cada um de vocês, com muita saúde, com muita paz, e que Deus esteja sempre presente no coração de vocês. Quem tem Deus no coração, tem tudo que precisa. Muito obrigada. Em tempo, eu registro a presença da Francine Nader, gerente da Fátima de Canoinhas e da região. Nesse momento, com muita honra, convido para fazer uso da palavra
o excelentíssimo prefeito municipal de Canoinhas, senhor Beto Passos. Boa noite às senhoras, boa noite aos senhores. Cumprimento o presidente desta sessão solene do Poder Legislativo do Estado de Santa Catarina, deputado Darcy de Matos, líder do governo na Assembleia Legislativa. Cumprimento o deputado Antônio Mauro Rodrigues de Aguiar, representante da nossa região no Parlamento Catarinense. Cumprimento o deputado Maurício Kudlark, nascido em Canoinhas, nosso amigo. Cumprimento o nosso grande amigo também, deputado Kennedy Nunes, que muito nos honra com a sua visita em mais uma oportunidade. Cumprimento o presidente da Câmara de Vereadores, vereador Vilmar Sudoski. Cumprimento o vice-prefeito do município de Canoinhas, secretário de Administração, grande amigo Renato Pique. Gostaria de cumprimentar, em nome desse grande amigo, prefeito Luiz de Vonzir Shimogiri, cumprimentar todos os amigos prefeitos, vereadores, vice-prefeitos, amigos que estão aqui presentes, cumprimentar o senhor Percy Stork, vice-prefeito do município de Porto União, que também nos honra com a sua presença. Em nome da minha chefe de gabinete, a senhora Maria Batista, cumprimento todos que integram o nosso governo, nosso muito obrigado. Dizer que hoje é um momento muito feliz para mim e já há alguns dias eu estava pensando em escrever algo para poder chegar aqui num momento tão lindo, num momento tão importante da história de Canoinhas, onde recebemos uma sessão da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Por algumas vezes tentei escrever algo, mas não consegui. Preferi, então, escrever no meu coração o que eu vou dizer nessa noite. Deputado Darcy, deputado Aguiar, que foram os proponentes desta homenagem para Canoinhas na noite de hoje, queremos agradecer, porque Canoinhas é uma terra de gente hospitaleira, uma população ordeira, trabalhadora e fiel aos princípios do bom cidadão, da boa cidadã. Aqui as famílias se unem cada vez mais e Canoinhas é legitimamente a nossa casa, a casa de todos os canoinhenses. Certamente que ao longo dos seus 106 anos, muitas pessoas passaram pelo comando deste importante município de Santa Catarina, e com toda certeza hoje eu gostaria de homenagear a todos aqueles que passaram pelo Paço Municipal, dando de si grande parte do tempo da sua vida, deixando muitas vezes os seus familiares, os seus amigos, o seu tempo e a sua própria vida para cuidar da vida de todos os canoenses. Eu quero saudar todos os ex-comandantes, todos os ex-prefeitos, na pessoa do senhor José João Klempos, que se faz presente nessa noite. Nosso muito obrigado. Dizer que nesta noite nós estamos aqui podendo homenagear lideranças e entidades que fazem parte da economia do nosso município, da geração de emprego, renda. Podemos também aqui homenagear entidades como a APOCA, através da dona Ernestina, que fez a melhor fala da noite, dizer que entidades que fazem a diferença na vida das pessoas foram homenageadas aqui também. As religiões que trouxeram o pioneirismo em cada qual, em cada jeito, porque todas elas pregam que o Deus é um só, deputado Darcy. Existem formas diferenciadas de se buscar a Deus, e que bom que Deus tem, através da intersecção dos nossos líderes religiosos, guardado a nossa cidade. Quando nós observamos, através da televisão e de outros meios de comunicação, quando percebemos um terremoto em algum lugar, um vendaval em outro lugar, e nós estamos sendo guardados por Deus. E nós temos que agradecer nesse momento. Tivemos aqui a imprensa que conta a história
do nosso município há muitos anos, há 69 anos a Rádio Clube, há 70 anos o Jornal Correio do Norte, todos os veículos de comunicação, todos importantes para nós levarmos as informações à nossa população. A cada dia é um dia a menos, Renato Pique, do nosso governo. E os senhores e as senhoras podem ter a certeza que quando nós conseguimos colocar em prática um projeto, um programa, uma obra, nós vibramos. Nós nos reunimos todos os meses com os valorosos secretários e secretárias do nosso governo e comemoramos cada vitória, por mais pequena que ela represente, mas é uma grande vitória para todos nós, em meio a tantas dificuldades que o nosso país e, por que não, o nosso município atravessa. Mas aqui, como eu disse no início, nós temos um povo batalhador, aguerrido, e um povo que tem colaborado muito. Tivemos recentemente, no dia 12 de setembro, a data em si do aniversário, e pudemos trazer de volta uma grande festa, que é a FESMAT, juntamente com a Expo Canoinhas, que, inclusive, teve a primeira edição no governo do senhor José João Clempos. Temos que valorizar a cultura, resgatar as coisas importantes que motivam a nossa população. Por muitas vezes, eu ouvi políticos dizendo, nós vamos resgatar a dignidade do povo. Mas quem é um político para resgatar a dignidade? Cada um é dono da sua dignidade. O que nós temos que ser é motivadores de uma cidade mais bonita, mais atraente, que nós tenhamos bons exemplos culturais nas nossas práticas do dia a dia. Dizer que ser prefeito, juntamente com Renato Pique, é uma alegria todo amanhecer, todos os dias, porque nós, eu e o vice-prefeito, nós não temos um berço importante de sobrenome ou de herança política. Nós temos vontade, determinação, nascemos em meio ao povo e hoje estamos aqui também pelo povo de Canoinhas. Só temos a agradecer. Dizer, nosso líder do governo, deputado Darcy de Matos, que o senhor leve o nosso agradecimento ao governador Raimundo Colombo. Nós temos que agradecer porque todas as vezes em que buscamos lá o apoio, seja através do deputado Kennedy, através do deputado Darcy, do deputado Aguiar, que é o nosso deputado, deputado Maurício, sempre somos atendidos. Podemos realizar a festa por intermédio do deputado Darcy, deputado Aguiar, junto ao governo do Estado. Mas também devo aqui trazer uma boa notícia à nossa população, que nos próximos dias nós estaremos nos encontrando com o deputado Aguiar, deputado Darcy de Matos, que já marcou hoje, nessa tarde, um encontro com o secretário de Estado da Saúde, doutor Vicente Caropreso, que vai reabrir o nosso IMOSC com investimento de R$ 700 mil. E essa é uma grande notícia. O que mudará em relação ao IMOSC que fechou as portas é que ele estará mais completo, mais aparelhado, porque havia uma logística diferenciada de que o sangue que vem para Canoinhas vem de Joinville e o sangue que era coletado aqui iria de forma... né, a gente não pode questionar os técnicos, mas vai para Joaçaba. Mas é uma grande notícia, dentre tantas outras, como também o governador Raimundo Colombo já autorizou para que se abra o processo licitatório da melhoria da conservação e da restauração da SC 477, asfalto importante que liga os municípios de Canoinhas, Major Vieira, Papanduva e Monte Castelo, de Canoinhas até a BR-116. Temos outras várias conquistas que poderíamos aqui citar, mas eu gostaria de dizer a vocês que hoje é com grande alegria que nós podemos anunciar aqui que, de uma forma inédita, todos os dias do mês de setembro, que compreende o mês de aniversário de Canoinhas, nós estamos entregando uma nova obra, lançando um novo programa, fazendo algo de importante para o município de Canoinhas. E hoje tivemos uma importante iniciativa, de forma inédita também, onde o nosso governo firmou uma parceria com a Fiesc e com o Senai e irá proporcionar aos alunos da 7ª, 8ª e 9ª série um curso técnico, onde os alunos
dessas séries poderão participar de 7 oficinas de cada ramo e buscando compreender a sua vocação para já estar se preparando para o mercado de trabalho. É um projeto inédito, demanda de um investimento, mas todo investimento na educação é o melhor investimento que se tem. Eu quero dizer que nós, aqui em Canoinhas, temos uma convicção. O nosso município tem muito a avançar e vai avançar, porque eu e o PIC, presidente da Câmara, os vereadores, os secretários, todos estamos imbuídos de muita vontade, de muita alegria no coração para transformar, para que já no ano que vem nós tenhamos as praças novamente cartão postal, as nossas calçadas padronizadas, o nosso centro organizado, as nossas estradas cuidadas, mas melhorias também na saúde, na educação. Temos a convicção, de uma forma muito presente, muito clara, que o que nós temos aqui no município de Canoinhas, de melhor, são os canoenses. Viva a nossa terra, viva a nossa cidade, viva a nossa gente canoense. Parabéns. Desejo, para encerrar a nossa sessão, com muito respeito e com grande alegria e objetivamente, fazer algumas observações e saudar repetidamente a mesa de autoridades, deputado Kennedy, secretário, o presidente da Câmara, Vilmar Sudowski, saudar o deputado Skudilac, natural de Canoinhas, já relatou sua bela história nessa cidade, e a saudação ao deputado Aguiar. E para fazer justiça, todos nós temos ajudado Canoinhas, senhor prefeito e vice-prefeito. Eu, deputado Kennedy, deputado Maurício, deputado Silvio Dreve, que não pôde vir, preside a Assembleia Legislativa, mandou um abraço a todos aqui do Planalto e de São Bento. Mas o deputado que tem defendido de forma legítima, diuturnamente no Parlamento Catarinense, a cidade de Canoinhas é o deputado Antônio Aguiar. Temos que fazer justiça. E, praticamente, nesse período que está lá o deputado Aguiar na Assembleia, praticamente todos os grandes investimentos nessa cidade que foram feitos vieram a muitas mãos, mas, sobretudo, por intermédio de pleitos do deputado Antônio Aguiar. Faço esse registro para que nós possamos fazer justiça ao filho dessa terra que representa muito bem o Planalto e a cidade no Parlamento Catarinense. Desejo saudar o vice-prefeito Percy de Porto União, amigo Ximoguiri de Três Barras, o vice-prefeito Pique, que tem uma história bonita, começou vendendo picolé na rua, depois trabalhando em olaria, hoje é um empresário bem-sucedido na cidade, e chega à vice-prefeitura dessa cidade polo do Planalto, que é Canoinhas. Parabéns, Pique. E ao Beto, e eu não posso esquecer do que o prefeito Ximoguiri falou esses dias, numa conversa informal, prefeito Beto, que ele ficou feliz quando viu no desfile de 7 de setembro, que foi magnífico, há poucos dias aqui, que ele viu você brilhando no palanque como comandante dessa cidade e lembrou, há muitos anos atrás, que nos desfiles de Canoinhas você andava se esbarrando com as pessoas com uma cestinha vendendo pastel nessa cidade. E certamente você chegou ao comando dessa cidade com muita garra, com muita luta, com muita comunicação e com muita sinceridade e com muito trabalho, e por isso nós lhe parabenizamos por estar aqui dirigindo a cidade, que é a cidade polo do Planalto Norte de Santa Catarina, amigo e irmão Beto Passos. Deputado Aguiar, Beto e Pique assumiram a prefeitura e não ficaram reclamando. Não foram eleitos para reclamar, foram eleitos para trabalhar. Foram às esferas estaduais, federais, estão elaborando projetos, estão planejando, replanejando essa cidade e, com certeza, prefeito e vice-prefeito, senhores e senhoras, já fizemos muito para Canoinhas,
mas muito ainda nós temos que fazer para essa cidade. Tem pendências, sim. Qual é a cidade que não tem pendências? Todas têm. Porque estamos enfrentando um residual de uma crise nacional que não fomos nós que provocamos. Mas nós, sem buscar culpados, vamos conjugar as forças políticas, as forças do setor produtivo, as forças das instituições que foram homenageadas hoje aqui nessa noite, as forças do terceiro setor, do voluntariado, que é a nossa veia forte, que pulsa no coração de cada catarinense, que foi externada aqui pela dona Ernestina de forma categórica, aguerrida, inteligente, sensível, demonstrando a garra da mulher dessa cidade e de Santa Catarina. Com essas forças todas, nós vamos, prefeito Beto Passos, sanar os débitos que temos com a querida cidade de Canoinhas. Deputado Aguiar, sobre a sua liderança como deputado estadual dessa cidade. E dizer que, para concluir, essa sessão solene de hoje é uma simples homenagem do Parlamento Catarinense para a cidade de Canoinhas. Mas é de coração, é sincera. Pelos 106 anos de uma cidade que começou às margens do rio Canoinhas, num pequeno vilarejo, com a chegada de imigrantes poloneses, ucranianos, italianos e alemães, e caboclos, que muitas vezes são esquecidos na nossa história. Caboclos que foram discriminados, que sofreram e que lutaram pelos seus ideais na Guerra do Contestado e que compõem e que deram a sua contribuição para construir essa cidade. 106 anos de luta, de sofrimento, de garra, de trabalho, de suor, de sangue, de pessoas que deram a vida para construir a Canoinhas, que é uma cidade polo do Planalto Catarinense. Portanto, nós queremos saudar todos, parabenizá-los e dizer que nós estaremos sempre juntos para que nós possamos continuar construindo uma cidade sustentável, uma cidade que dê oportunidade de trabalho, que é uma carência de Canoinhas, mas construímos uma cidade ainda mais humana e ainda mais feliz. Muito obrigado e parabéns. A presidência agradece a presença das autoridades, de todos que nos honram com seu comparecimento nessa noite. E, neste momento, convoco sessão ordinária para terça-feira, no horário regimental, após ouvirmos a execução do hino de Santa Catarina, e estará encerrada a presente sessão. Fuja a luz da rede.